Hoje eu estou na Pamukkale, Hierópolis, minha cidade de NSD. Agora eu estou no melhor lugar do mundo, para mim. Ok, talvez depois Brasil, mas esse lugar é muito, muito legal. Eu gostaria de fazer uma tour hoje aqui. Vamos! Saudades. Gente, chegamos em Pamukkale. Precisamos tirar os sapatos. Vocês não podem usar sapatos aqui porque aqui é muito natural. Olha. Olha isso. Vamos! Agora eu estou no Hierópolis, uma cidade antiga, muito, muito antiga, ótima, uma histórica muito legal. Vamos! Cemitério, tá? Tem muitas coisas aqui, muito grande, porque as pessoas acreditam volta da vida de novo aqui. Só eles ficam aqui quando eles moram, corpo fica aqui, às vezes com família, coisas importantes, dinheiros, outras coisas. Só aqui é muito interessante, mas eu gostaria de sair agora. Vamos, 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 vamos. Agora eu estou um pouco cansado e para café, café turco. Que delícia! Agora eu estou indo para teatro. Eu cheguei no teatro. Pamukkale, Hierópolis é muito importante para cristianismo. Tá, eu preciso ler esse. Filipe, o apóstolo, foi um apóstolo de Cristo e mártir. So, esse lugar é muito importante porque Filipe do Apóstolo foi aqui, morei aqui. So,
as muitas pessoas visitam aqui para a religião. Isso é muito importante. Hierópolis aqui é muito importante para a mitologia também. As pessoas acreditam. Hades, da Deus. Hades está aqui. So, as pessoas acreditam. Eu já vi, eu já conheço com Hades. Sério. Esse teatro, para mim, é romântico também. Muito romântico, não sei. Acho que esse lugar é muito legal aqui visitar com namorados, né? Acho que vocês podem ir aqui com sua namorada ou namorada. Mas você pode ir sozinha também, sem problema. Eu sou romântica, acho que, não sei. Agora eu cheguei em Túmulo de São Felipe. Aqui, no cemitério do Felipe. Aqui é muito importante para o cristianismo. No passado, as pessoas faziam um círculo aqui. Essa é uma oração, uma coisa sobre o cristianismo muito importante. Fazer um círculo aqui. Agora eu estou no Museu Arqueológico na Hierópolis. Agora, essa parte do museu é muito, muito antiga. Tem coisas antes de Jesus, 2, 3 mil anos. Muitos velhos, antes de Jesus também. E helenístico, velhos. Gente, esse é muito importante. Não sei, para mim. Esse é muito diferente, né? Esse é a história de Triton. Triton é filho do Poseidon. Poseidon é deus do mar. Muito interessante. E aqui, Hades. Deus Hades aqui. Gente, agora eu estou voltando, agora eu estou terminando o Amukkale, Hierópolis. Muito obrigado, esse lugar é maravilhoso, eu amo esse lugar. Vocês sempre bem-vindos aqui, tá? Se vocês têm uma pergunta sobre o Amukkale, Hierópolis, sobre mim, fica à vontade, tá? Muito obrigado, abraço a todos.